Bom, vamos falar daquela operação que resultou aí na apreensão de quase 100 mil reais em produtos contrabandeados. Foi em Suzanápolis esta apreensão. Joca Maluni, tá tudo certinho agora? Trocou a bateria? Fala com a gente, Joca. Oi, Sandro, estamos de volta aqui agora, tudo nos conformes para te dar essa informação aqui. Realmente, isso foi ontem na estrada vicinal de Dirceu Ferreira, na cidade de Suzanápolis. Os policiais militares estavam ali, né, na rodovia fazendo abordagem, fiscalização de rotina, quando abordaram um veículo que vinha de Foz do Iguaçu, a cidade do Paraná, divisa com o Paraguai. Esse carro com placa de São Paulo estava indo para Goiânia. Quando os policiais abordaram, fizeram a abordagem de rotina, conferiram a documentação e fizeram algumas perguntas ali para o motorista. Nesse momento, os policiais avistaram atrás do carro duas sacolas pretas, dois sacos pretos bem grandes, e eles perguntaram, né, o que você está levando, para onde você está indo, e ele disse que trazia ali alguns aparelhos elétricos, mas não eram alguns não, era bastante mercadoria. Esse homem disse que costumava fazer esse trajeto com frequência, pois ele disse ter uma loja, mas sempre levando produtos sem nota fiscal e sem, o que é mais importante, né, recolher os impostos, porque quando a gente traz um produto de um outro país, um produto importado, ele tem que seguir ali o ritual de importação e, consequentemente, de pagamento dos impostos devidos. São muitos impostos, são, mas é a lei do país e todo mundo que está em território nacional tem que cumprir. Por isso, os policiais militares deram voz de prisão para esse homem, que trazia 10 celulares Xiaomi, um iPhone e mais de 20 iPads. Esse material foi avaliado em mais de 100 mil reais, todos os aparelhos sem nota fiscal e sem recolher os devidos impostos. Então ele foi ali em primeiro momento, os policiais deram voz de prisão para ele por descaminho e também por contrabando. Mas aí aquele famoso jeitinho brasileiro, esse motorista tentou abrir uma negociação com os policiais. Ele fez uma proposta de suborno para que os policiais liberassem ele para seguir viagem com os aparelhos que ele havia comprado. Aí, obviamente, os policiais enquadraram ele, né, deram mais uma voz de prisão por corrupção e ele foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Federal de Jales. Uma grande quantidade de mercadoria, né, Sandra? A gente sabe que muita gente tem o hábito de fazer compras fora, ou por prazer quando vai viajar, ou por trabalho, muita gente acaba indo ali para o Paraguai, mas é importante que as pessoas saibam que em território nacional tem regra e tem lei e ela vale para todo mundo, né? Com certeza. Outro dia mesmo a gente falou aqui com a Polícia Rodoviária Federal sobre a quantidade que é permitida você trazer lá do Paraguai. Tem muita gente que vai, faz compras, mas traz dentro do limite. Além disso, tem que pagar os impostos. Agora, tem gente que vai e volta e traz esses produtos sem recolher os impostos. Aí tem problema. E além disso, achando que os policiais fossem corruptos aí, tentando jogar um dinheiro aí para ver se conseguia a liberação, acabou se lascando ainda mais, né? Muito obrigado, Joca, pelas informações, tá bom?